Chegando aí, galera, mais um Making Nós! E essa semana estamos começando com mais algumas notícias que podem abalar o seu mundo ou não. Depende. Mas depende da sua Aí situação. E nós vamos começar. Quem vai dar a primeira notícia pra nós? Acho que podia ser o Nereu. Se você não sabe, nem eu. Tigrões e tigronas, teve uns buchichos aí pela internet do Coio, para quem não conhece, Coio, DJ e produtor, é dono da label Suara, da Big Label Suara. Suara é Big Label mesmo. Sonzeira do caramba também. Mas ele falou na internet o quê? O quê? Falou bastante coisa, mas vou resumir aqui o que ele falou. O quê? Ele falou assim, que Ok. pessoas reclamam, DJs novos, produtores novos, artistas novos, não têm apoio das Big Labels, as Big Labels não lançam, as pessoas que estão começando. Tem pessoas achando que é controvérsia ou não, porque alguns disseram que ele tá dando desculpa pra não lançar artistas novos e tal. E é algo meio... É interessante de falar sobre isso, porque a pessoa reclama que as Big Labels não lançam. Tá, beleza, tudo bem. É que às vezes o cara chega num patamar Não, também, que ele até- tem direito de filtrar o que ele quer pôr. Tudo bem, a questão é a seguinte, mas quem reclama apoia o pequeno. O cara que é pequeno, que tá começando, na hora que ele vai comprar uma música lá nas lojas digitais pra tocar na noite, ele vai nos labels pequenos? Sinceramente. Ele procura os artistas pequenos pra tocar ou ele vai direto nas Big Labels pra comprar, compra o top 100 pra comprar? O pouco que a gente vive, eu duvido que ele apoia. Então, é isso que eu acho que a questão interessante de filtrar do que o Coio falou. É isso. Cara, se você quer ser apoiado, primeiro a gente tem que apoiar. Ó, eu vou te falar um negócio que, no mundo geral da música, em todos os estilos, isso a gente tá voltando mais pra um mundo Eletrônico. eletrônico, mas tudo bem. O único setor que eu vejo de música que apoia o pequeno pra crescer junto, ou o cara tá lá em cima e traz alguém, é o sertanejo. Sertanejo. Não tem jeito. Zoa, critica muito, mas na verdade tem até coisa boa. É o funk, cara. Ô, Janaia! A gente quer falar, vamos apoiar, cara. Antes de criticar, Claro. tudo bem, tem que criticar, é bom criticar pra ver como que tá a cena, mas vamos apoiar também. É o importante. Se você quer que a cena cresça, se você É aquele ditado, se né? você diz que algum você estilo... apoia ou você apoia? Isso. Você apoia ou você se apoia em cima de alguma coisa. fica a Então, pergunta. fica atento aí, amigo. Porque não adianta só você falar ou você não ajudar nada. É nóis. E aproveitando que a gente tá nesse bate-papo de assuntos de DJ, produtor e música, blá, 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 e nóis. vai que vai, fucking no West. Do Fucking Rags. Como que é isso aí? É Fucking Rags? É, os ingleses. Tá né, falando filho? do hype, né? Do Rags? Temos uma notícia pra gente aqui hoje, mais uma vez eu trago notícias de brasileiros, tá? Que você gosta. Você é Brasil, moleque. Você adora brasileiro, né? Lineker, Ludmilla e Alok são destaques com menos de 30 anos na lista da Forbes Brasil, Vintage cara. Cultura tá nessa Vai, lista aí também. Vintage- O dia que eu Tá, estiver pô. na Forbes aí, significa que eu tô bem, viu? Não, Porque tá olha, forbeando. Hoje nós tá no Forebs, né? não tá no Forbes. Ah, isso só dá uma força no que tá falando de hype, né? A Forbes Brasil publicou recentemente a lista com os brasileiros com menos de 30 anos que se destacam em seus segmentos. Então, como eu estava falando pra vocês, Lineker, Ludmilla, o Alok é um dos destaques, mas tem muitos outros nomes brasileiros também. É que esses aqui foram os que fizeram sucesso com menos de 30 o anos, Vintage né? Cultura tá nessa lista. É, eu vi até porque os patrocinados do Facebook ali dizem que Ele investe, hein? Ele investe. velho. Se você é músico, é uma dica do Make Noise pra você. Você é músico que quer despontar, você utilize o patrocinado do Facebook, YouTube também, que Ah, isso aí é, é Bom questão marketing, né, cara? Minha crítica e minha opinião é assim, marketing tem que ser feito, porque quem não é visto não é lembrado. Sabe as Só palavras. que se você é músico, foca o seu... Pô, tenha calma, amiguinha. foca! Isso é uma foca ou um cachorro? É a foca canina. É o focão. Focão foi boa, essa foi boa. Focão! Coloca um focão aí na edição, Limão. Para dar continuidade na nossa terceira notícia aqui, Então continue. a gente continuarei.
Bom, a gente critica muito o Rock in Rio por trazer algumas coisas fora do mundo do rock. Aí eu fiz uma autoavaliação essa semana, inclusive, da crítica que a gente faz, mas pô, o Rock in Rio acontece no Brasil. E já que isso se tornou, pra misturar várias, mesmo sendo o Rock in Rio, misturar várias culturas, inclusive o palco Sunset que criaram, pra uma coisa diferente, eu achei até legal que postar. O João Donato, que ele é um grande compositor brasileiro, já fez parceria com o João Gilberto, com uma galera. O cara é muito bom. Não, ele é velho bom. de guerra, é muito bom. Ele é bom Ele compositor. ele vai ser homenageado no palco Sunset do Rock in Rio esse ano. Então os artistas vão fazer várias composições dele, vão interpretar as músicas dele. Massa. Que eu achei muito bacana, cara, porque pô, o Rock in Rio a gente sabe, vem uma galera de fora Sim. pra acompanhar o É um evento. evento grande, né? E já que se tornou um negócio não só rock, expandiu, tá aí uma puta brecha pra gente mostrar uma cultura de valor do Brasil. Né? É, porque o Brasil é um país muito grande, é continental, né? Então Sim, é um continente, né? Que nem tem diz. muita coisa diferente Dentro de um no lugar Brasil, só. é. Então eu achei muito bacana. Falei, pô, a gente critica muito o Rock in Rio e tal, mas aí, ó, tem uma brecha, o palco Sunset, que já é um palco alternativo, Sim. tá aí mostrando uma coisa de qualidade, porque o João Donato fez músicas que, puta, é absurdo, né? Que é, demais, que é demais. importante, porque que eu acho, você tá falando do Rock in Rio, eu acho a minha crítica é o seguinte, eu acho muito importante você estar fazendo isso, só que ao mesmo tempo que você tá valorizando um trabalho brasileiro, você tá trazendo uma coisa brasileira, só que você, é o que a gente sempre fala, velho, você tá trazendo o Rock in Rio. Se você quisesse um Pop Rio, você trazia o Pop Rio, não um Rock in Rio. Eu acho que vale, que nem como o Sepultura faz com o Serra Ramalho. Sim, nossa, aquele som deles Porra, aquilo lá é animal. demais, Nossa, velho. demais, né, Aquilo velho? lá é O som demais, deles velho. é animal. Aquilo é demais. Você tá entendendo? Agora você fazer uma... Perdão. Você tá fazendo uma Não homenagem... perdoou. Pare de arrotar, seu porco. Imundo. Mas você Hashtag fazer, falou mesmo. você fazer uma homenagem a um círculo brasileiro, uma música brasileira e trazer pra dentro do Rock in Rio, uma coisa. Agora você acabar com o intuito do Rock in Rio que nasceu em 1987? Sei lá. Foi 87. Foi há 84 anos. É, 80. Eu não era nascido nessa Perdão se eu estiver errado. Eu só acho legal, tipo assim, ó, já que deram a brecha pra isso no evento, vamos aproveitar. Não, Exatamente. concordo. Isso, eu concordo com o Tec falou disso. Pra mim, Rock in Rio tinha que ser rock. Tá, beleza. Mas não é, beleza. Esse até surgiu um assunto nas redes sociais, até eu participei com os parceiros comentando e tal. E surgiu de falar isso daí. Que porque quando o Carlinhos Brau foi tocar, jogaram água, um monte de água nele, jogaram Mas ele carro. foi sem noção também, né? Desculpa. Não, mas tudo bem. Mas se o cara que tá indo sabe que o cara tá lá, se não quer ver o cara, não vai. Exatamente. Vai É comer tipo, vai comer tipo biscoito. Rihanna. Se você sabe que ela vai estar lá, não vai lá pra vaiar ela. Se ela começar a Ou tocar, você velho, vai deixa pra ela curtir, tocar. ou você vai pra Você não curtir. estraga, né, Exatamente. velho? Estraga o rolê de quem É, foi. velho. Isso vai acontece muito em evento pequeno Exatamente, também. deixa ela tocar, velho. Não, Deixa ela tocar. Isso acontece muito em evento pequeno. O cara vai na festa, vai no evento, vai onde for, o cara não se dá nem ao trabalho de ir lá olhar o flyer pra ver quem vai tocar. Aí chega lá... Tem um DJ, um sertanejo e um... Chubanga lá. Aí ele gosta de rock. Aí ele foi no evento sem olhar Chubanga, Chubanga. O cara vai lá e não olha. Ele gosta de rock. Ele entrou no evento sem olhar o flyer, sem ver o line-up. Agora a grande Ok. questão é o seguinte. Você que está assistindo o Clubinho neste momento, agora fica a pergunta pra você. Você iria num show? Show? Ajuda ele a terminar essa Nossa, que começou! Estamos tentando entender, vai lá. Vai. Tô tentando fazer uma pergunta pra galera. Você! Aliás, nós temos duas perguntas pra galera. O que vocês acham, galera, desses eventos que já tem um nome consagrado em um estilo identificado em seu nome? Por exemplo, o Rock in Rio, ele já identifica que seria rock o evento. E eles expandiram para outros estilos de música. Sim. O que vocês têm a dizer sobre esse tipo de evento? Por exemplo, a gente tem o Você Forró é a da Lua favor, Cheia. O Forró da Lua Cheia, por É o exemplo, Forró da Lua ele Cheia. identifica forró. Hoje ele expandiu. Ele leva... Tudo bem que o Rap. forró é MPB, mas ele tem rap, ele tem até show de rock, reggae no meio. O próprio João Rock, que João não é rock. Que tá mais pra hip hop. É, hip então, hop. eu acho legal a gente ver e comentar o que vocês acham O que você acha? desses estilos de evento. E uma outra pergunta que a gente quer dizer pra vocês, fazer pra vocês inclusive, é a seguinte. Nós estamos com dois tipos de cenário que vocês podem acompanhar aí. Tem esse, que é um cenário que a gente usa No estúdio. em um estúdio bacana, tem um
um ar diferente, um ambiente diferente. Tem pinga. E tem cachaça. E tem o nosso QG, que é o que vocês viram, que a gente tem os quadros no fundo, que é um ambiente mais simples, que a gente usa uma interação diferente, a gente chega mais perto de vocês, porque aqui tem uma distância longa até vocês. O qual você prefere? Deixe seu comentário aqui embaixo, aqui, ó. Qual que é a sua opinião? Queremos saber o que você Isso aqui é pra vocês, galera. Exatamente, essa é a questão. Você está fazendo o clubinho, o Make Noise, o Top 5, todos os quadros. É você que manda aqui dentro. Então você pode nos responder. Como diria o programa da Globo, você decide. Nossa, delícia. essa é velha, hein, mano? Eu sou velho. É isso aí, galera. Chegamos ao final dessas notícias maravilhosas. Então você já sabe, né? Se inscreve no canal. Se você gostou desse conteúdo, deixa o seu joinha. Se não gostou, deixa o joinha também. Já tá ali do lado. Vamos ajudar os brothers. E semana que vem a gente tá aí de novo. E apoia a causa e apoia a causa e é tudo nosso. Aquele abraço. Esse aqui foi o Make Nós. Papai ama vocês. É nóis. Se inscreve porque meus pais estão tudo bêbados aqui, nós não sabemos mais o que falar. Vão comer que eu tô com fome. É verdade, velho. Falou, eu tô deitando. Eu comeria até o... É isso, Ah, pegar uma mordida na bunda, não. Cara, tem carne